Peguei. Tio, você vai pegar? Vou. Tá. Não, tio, fica parado aqui. Tá. Aí daqui a pouco eu te chamo. Vou te pegar agora. Vamos pegar? Vai, vou te pegar. Você já. Lá, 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 lá. Corre! Corre! Vamos pular agora aqui? Vamos. Você não, já. É muito alto. Você já. Um, dois, três e... É muito alto. Já, vai. Vamos em outro, então. Então vamos. Vai. Vamos aqui. Vamos aqui, que é mais baixinho, velho. Tá bom. Você já. Vamos de novo. Chega. Vamos de novo. É muito alto, Gi. Oi, tio. Oi. Opa. Vem, Gi. Que vamos embora. Quer ir embora já? Sim. Então vamos. Acabou a brincadeira hoje? Sim, eu vou ir um pouquinho na escorrega, tá? Tá bom. Vou ir bastante na escorrega e você vai embora. Tá bom. Não é pra gravar, não? Não. Então vou desligar, dá tchau pro povo. Fala tchau, povo. Tchau? Não, ainda não. Tô esperando você dar tchau. Não quero. Não quer, não? Desliga. Desliga, tio.